fazemos aqui uma saudação muito carinhosa, muito fraterna a vocês, ao povo da Venezuela, a todos aqueles que constroem a Revolução Bolivariana, que o exemplo de Hugo Chávez, que o exemplo de Simão Bolívar venha nos inspirar diariamente e que parcela da população venezuelana, da direita venezuelana, respeite o direito constitucional do presidente Maduro e de todos aqueles que constroem a Venezuela independente das forças hegemônicas internacionais, possa prosseguir no seu caminho. Um grande abraço. Estamos juntos com o povo da Venezuela na luta pela sua soberania, pelo seu direito de escolher e construir o seu futuro. Resistam contra o avanço da direita fascista. Vamos às ruas em defesa do projeto da Revolução Bolivariana. Contem conosco, estamos juntos nessa luta. Mais uma vez a gente está assistindo à estratégia de desestabilização de um governo popular. Agora na Venezuela, o que as forças reacionárias estão fazendo, fazendo com que haja interrupções na produção, no abastecimento da população, nas condições de vida do povo, nós já vimos isso no Chile, já vimos isso num número muito grande de países, e só tem um objetivo: instalar o caos para que a partir disso o povo clame por uma solução de força. Nós vimos isso em muitos lugares, vimos isso no Brasil, vimos isso agora recentemente, há um ano atrás aqui em nosso país, o quanto não fez a elite brasileira para que se desorganizasse a economia, para que houvesse aumento da inflação e do desemprego. Por isso, o povo venezuelano está certo em lutar fortemente para defender o que é seu e o seu governo.